Eu acredito que não. Era para mandar uma mensagem para ela, dizendo que eu queria não, quero ela aqui hoje, mas eu pedi a Annelise, mas ela estava tão ocupada ontem, nem sequer. As aulas dela lá no IF já começaram, né? E assim, como é que os testes eram esse tom? Eu já falei pra partir com o que está falando que eu tô. Tem dó pra tentar. Deixa o seu pra fazer calor, filho. Minha filhinha, excesso nenhum dos dois. Em excesso nenhum dos dois, nem calor nem frio. Agora, moderadamente, eu prefiro frio. Moderadamente, né? Vou beber água. Essa aula. Para poder botar fogo.
Não entendi. Que alfândega. Alfândega e alfândega. Menina, como é que eu vou explicar para você o que é uma alfândega? Cara, eu não vou dar a definição. Vou dar um exemplo para você que vai ficar mais fácil para mim definir para você o que é uma alfândega. É, bom dia, Fábio. Bom dia, Sérgio. Bom dia. Bom dia, professor. Você, quando chega do exterior, pessoal, vamos começar conteúdo novo. Já estamos no YouTube, tá bom? Só para avisar vocês, estamos no YouTube. É, eu gostaria que vocês dois abrissem os livros aí. Livro 1. Conteúdo novo. O nome desse conteúdo é Múltiplos e Divisores. Múltiplos, tá lá, página 67. Dá um pulinho lá na página 67. A gente está começando hoje. Tá bom? Do capítulo integral, ele inteirinho, do início ao fim, vocês devem ter visto na escola, não sei se lembram, mas devem ter visto metade desse capítulo aí, do que está escrito aí, do que eu botei no livro, vocês viram metade, 50%. Os outros 50% vocês não viram, porque a escola não ensina isso. E não está errada, não. Porque escola é escola, cursinho preparatório é cursinho preparatório. São coisas distintas. Então, só para alertar o espírito de vocês. Metade vocês não viram, a outra metade vocês viram. Dessa metade que vocês viram, metade vocês não lembram mais. Então, a metade da metade dá 25%, somado com aqueles 50% que vocês não viram, dá 75%. 75%. 75%. Ou seja, 3 quartos. Então, é muito. Não, não, não. O de vocês é fração. É nada deles, não, deles não. Eles estão em conteúdo atrasado. Eu acabei de falar com o senhor, estava falando um assunto que também está em fração agora. Sim. Sim. Então, a gente vai começar hoje, tá bom? Eu aconselho, vocês não devem ter o costume, eu luto, labuto, trabalho, me esforço, planejo e executo com o intuito de fazer vocês lerem, virarem leitores de livros de matemática. Então, eu aconselho vocês fazerem a leitura, tá bom? Não fica só nas aulas, não. É de uma pobreza que não combina com vocês dois. Eu já conheço vocês e sei que essa pobreza não combina, essa superficialidade não combina, não combina mesmo. Então, é um favor que eu vou pedir para vocês. Estou pedindo um favor para vocês. Leiam a parte teórica, é onde você se enriquece, tá bom? O que eu vou falar aqui é a parte pobre, que é a linguagem audiovisual. A parte rica, consistente, densa, produtiva. É o livro onde você vai ler e vai se aprofundar, tá bom? Então vamos lá, página 67, meu amor, você vai fazer o quê? Você vai trabalhar o quê? Eu vou começar múltiplos divisores, regrinha de divisibilidade, fatoração, números primos. Você quer ficar aqui com eles ou quer trabalhar o seu PDF? PDF, Deus me livre, eu nunca mais coloco essa bosta na minha vida. Olha! Não lembro mais se isso. subir, não, professor. É 2 semanas vendo só aquilo, eu não me traumatizou. É, né? Você não viu nada ainda. Você não viu nada ainda. Esqueci de botar o microfone, Sérgio, Fábio.
Então, deixa eu botar o microfone aqui para ficar legal. A coleira, a Sofia chama de coleira. Professor, cadê a coleira? Espera aí, deixa eu botar aqui para o áudio ficar legalzinho. Espera aí. Tá, tá no YouTube. Tem que ser um sem fio, porque com fio é horrível. É, cara, você fica... Um fio parece uma lombriga. Pá, vamos lá, página 67, Fábio. Sérgio. Então vamos lá, vai. Múltiplo de um número natural. Fica esperto. Fica esperto. Se Sofia quiser ficar com a gente, Sofia fica esperta. Eu preciso que vocês dois, e mais aí o pessoal do YouTube, bom dia para vocês aí do YouTube, né? Primeira aula de regra de múltiplos e divisores. Hoje a gente vai começar com regra de divisibilidade. Alguém está com o áudio aberto aí? Quem tiver com o áudio aberto, feche, porque fica saindo aqui o retorno. Então, fecha o áudio aí, fecha. Quando quiser falar comigo, aí você abre. Acabou de falar, fecha. Câmbio, desligo. Fecha o áudio aí, porque está saindo aqui, tá bom? Então, eu vou querer que vocês comecem a ter intimidade, desenvoltura, desembaraço, apego a três palavras: múltiplo, divisor e divisível. Múltiplo, divisor e divisível. Por quê? Porque todo o capítulo, todo se desenrola no perfeito entendimento dessas três palavras. Eu vou repetir, é o tempo que eu estou aqui colocando a tinta, é o tempo que eu ganho para colocar a tinta aqui no pincel. Então, eu vou repetir: múltiplo, divisível e divisor. Se você não tiver desenvoltura nessas três palavras, fica complicado. Fica complicado para você e impossível para mim. Ou ao contrário, não sei. Dá a mesma coisa. Múltiplo de um número, divisível e divisor. Múltiplo, divisível e divisor. Tá certo? Então vamos lá, vai. Acho que eu fiz bobagem aqui. Pena. Por que que você disse que 15? Por que que 15 é múltiplo? Oi, momentinho. Abra aí, você sabe abrir? Eu estou preso aqui. Pera aí, minha querida e amada. Sua amiga vai abrir. Olha o sorriso estampado no rosto. Olha o sorriso de uma pessoa ver a pessoa amiga chegando. Que coisa legal. Por que que 15 é múltiplo de 3? Fábio, Sérgio e você do YouTube. Por que que 15 é múltiplo de 3? Bem simples. Porque a divisão de 15 por 3... Tudo bom, minha querida? Estava com saudade de você. Vai dar resto zero. Então, Fábio, travou? Você diz, Fábio, que 15 ele é múltiplo de 3. 15 é divisível por 3... 3 é divisor de 15. Professor, dá para o senhor repetir? Eu sei que está no YouTube, mas repita aí de novo. 15, ele é múltiplo de 3. 15 é divisível por 3. 3 é divisor de 15. Por quê? Por causa de um motivo só, o resto é zero. Então, preste atenção a partir de agora, quando eu falar, ó, o número A é múltiplo do número B, o número A é múltiplo do número B. O número A é múltiplo do número B. Significa que a divisão de A por B... Deixa eu ver quem está querendo entrar aqui. A divisão de A por B vai dar como resposta o número zero. Tá bom? Você tem que ter, ó, intimidade com esse linguajar técnico. É um linguajar técnico. Então, mais um exemplo. Mais um exemplo. De novo?
Espera aí. Por que que 28 ele é múltiplo de 7? Por que que 28 é divisível por 7? Por que que 7 é divisor de 28? Bem simples. Sabe por quê? Porque a divisão de 28 por 7 vai dar resto zero. Repita, professor, mais uma vez. Eu sei que está no YouTube, mas vá mais uma vez aí para entrar. 28, ele é múltiplo de 7. 28 é divisível por 7. 7 é divisor de 28. Por quê? Porque a divisão de 28 por 7 vai dar resto zero. E por que que 28 ele é múltiplo de 7? Porque como é que você faz para construir o conjunto dos múltiplos de 7? Como é que você faz, Sérgio, Fábio, YouTube aí? Como é que você faz para construir o conjunto dos múltiplos de 7? Bem simples. Você pega o número 7 e vai multiplicando ele pelos sucessivos números naturais a partir do zero. 7 vezes 0, 7 vezes 1, 7 vezes 2, 7 vezes 3, 7 vezes 4, 7 vezes 5, 7 vezes 6 e por aí vai. Então, ó, 7 vezes 0, 7 vezes 1, 7 vezes 2, 7 vezes 3, 7 vezes 4, 7 vezes 5, por aí vai, né? Claro, o conjunto dos números naturais é um conjunto infinito. Portanto, o conjunto dos múltiplos de um número natural também será infinito. Eu vou repetir de novo, e você com certeza irá concordar comigo. Eu vou repetir o que eu acabei de falar, e você irá concordar comigo. Só que você estará errado. Por quê? Porque eu estou, para o seu próprio bem, induzindo você a um erro. Como é que é? Caramba, já começou bem. Essa é a intenção. Eu vou repetir o que eu falei. Olha só. Repete. Como o conjunto dos números naturais é um conjunto infinito, o conjunto dos múltiplos de 7 também será infinito. Até aí, tudo bem, não tem erro nenhum. Eu vou começar a dar alguns exemplos onde eu vou induzir você a um erro, para você tomar cuidado. Cuidado, né? Eu diria medo, medo mesmo, medo, medo, pavor, horror, terror, pavor, horror, terror do número chamado zero. Você quer ver? Os múltiplos de 7. Agora vamos ver quem são os múltiplos de 3. Vamos ver os múltiplos de 3. Múltiplos de 3. Olha aqui você, ó. 3 vezes 0, 3 vezes 1, 3 vezes 2, 3 vezes 3, 3 vezes 4, 3 vezes 5, 3 vezes 5, 3 vezes 6. Ele é um conjunto infinito, Fábio. Tá vendo, Sérgio? Ele é um conjunto infinito, tá bom? Vou tirar aqui esses dois exemplos. Vamos pegar mais alguns, Sérgio? Vamos pegar, sei lá, múltiplos de 11. Me ocorreu aqui agora. Múltiplos de 11. 11 vezes 0, 11 vezes 1, 11 vezes 2, 11 vezes 3, 11 vezes 4. Tá bom, professor, chega, é infinito. Ótimo. Vamos botar mais um exemplo e eu consigo induzir você ao erro. Erro de iniciante. Sei lá, múltiplos de 8. 8 vezes 0, 8 vezes 1, 8 vezes 2, 8 vezes 3, 8 vezes 4. Tá bom, professor? Ok. Com esses exemplos, Fábio, Sérgio, é fácil, fácil alguém chegar para você e dizer o seguinte. Tá vendo aqui? Infinito, infinito, infinito. Infinito. Ah, então, com certeza, absoluta, garantida, insofismável, irrefutável, o conjunto dos múltiplos de qualquer número natural é sempre infinito.
o conjunto dos múltiplos, o conjunto dos múltiplos de qualquer, o conjunto dos múltiplos de qualquer número natural, seja ele qual for, é sempre um conjunto infinito. Pô, verdade, mais verdade que isso, impossível. Muito bem, está errada a resposta. Está errada a afirmativa. Sabe por quê? Onde é que está o erro? Cada palavra, aliás, por dois motivos. Primeiro, por causa do qualquer. E segundo, por causa de um sujeito que não vale nada, que é o zero. Você, como iniciante, Fábio, você, como iniciante, Sérgio, vocês têm um defeito medonho de não ter medo do zero. A pessoa que fica aqui com um certo tempo comigo, ela se estremece com o zero. Mas aí você não tem, não é porque você é corajoso, não, é porque você não tem noção do perigo, é diferente. É diferente, não é porque é corajoso, porradão, não. É porque você não tem noção do perigo, é isso. É isso, é que nenhuma criança pequenininha, 2 aninhos, tá vendo um leão na frente dele, ele vai querer fazer carinho. Não, a criança é corajosa? Claro que não. É porque ela não tem noção do perigo. É vocês. Bom dia, Mariana. Bom dia, Denise. Bom dia, minhas queridas. Bom dia. Bom dia, professor. Eu estou aqui na página 67. Eu estou com o Fábio e Sérgio começando múltiplos e divisores, tá bom? Mariana e Denise, se quiserem ficarem aqui comigo, ótimo, tudo bem. Caso contrário, se ficar cansativo para vocês duas, e provavelmente acho que vai ficar, porque vocês já passaram isso, mas é só uma sugestão, tá bom? Se quiserem, vão aí adiantando outros exercícios do livro. No final da aula eu tiro a dúvida de vocês. Está combinado? Ok. Tá, eu estou na página 67, caso vocês queiram ficar aqui comigo e com os meninos. Voltando, a criança mexendo no leão. Que criança corajosa, meu Deus do céu, mexendo no leão. Você também que a criança é corajosa? Tá lá, vai lá para cima do leão para fazer o carinho no leão. É vocês dois com zero. Vocês acham que podem enfrentar o cara. Vocês não podem enfrentar o zero. Então, vocês não têm medo do zero, não é porque são corajosos, é porque são iniciantes. Porque você vê aqui, ó, infinito, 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 infinito. Eu poderia passar aqui o dia inteiro jogando exemplos de números e vai dar infinito. Só que quando chega nesse cara daqui, a coisa muda de figura. A coisa muda de figura. Completamente, a coisa muda de figura. É, olha aí você, ó. Aí, ó. A coisa muda de figura. Por quê? Bem simples. O zero, ele dita as regras. Eu falo para você, não sei, lá no primeiro capítulo, onde eu mostro para você sistema maia, egípcio, mesopotâmico, chinês, romano e o nosso, indo-arábico, eu mostro para você a maldade, né? A sacanagem, eu acho que eu posso falar sacanagem no YouTube, não sei, pode, sacanagem pode, né? Porque eu tenho medo, pessoal do YouTube. Né? O senhor conhece o Laudinice? Hein? Laudinice? Não. Tá, depois você me explica. Então, a sacanagem que fizeram com o zero, coitado, eu explico isso mesmo, só não uso essa palavra sacanagem, né? Mas eu explico lá no capítulo 1, onde tem o sistema de numeração indo-arábico. Quando os indianos criaram o zero, provavelmente acredita-se que lá no século 7, talvez no século 6 depois de Cristo, eles criaram, são as primeiras menções, são lá do século 7, de um bispo da Igreja Católica, Severo Sebokht. Ele, certa feita, fez uma menção maravilhosa em relação aos algarismos criados pelos indianos. Então, é a primeira menção. Século 7, alguma coisa lá. Então, os caras, quando criaram o zero lá, né, eles não convidaram. Quando criaram o sistema de numeração que a gente usa, eles não convidaram o zero para a festa de inauguração, para o chá de bebê. Não convidaram o zero. Não, não convidaram. O zero foi barrado. Aí, alguns séculos depois, é que o zero apareceu. Mas aí ele veio com raiva. Ele veio com gosto de sangue na boca. Ele veio com vontade de se vingar. Não me chamaram, não, né? Ah, muito bem. Espera aí, seus desgraçados, que eu vou dar o troco para vocês.
vocês vão errar questões de matemática, vocês vão tirar notas baixas em matemática, vocês vão perder provas de concurso por causa de mim, por causa da desfeita que vocês fizeram comigo. Vocês não me chamaram para a festa de inauguração, né? Olha aí que eu dou troco para vocês. E aí o zero entrou na história da humanidade, o zero. Apesar dos maias, eles tinham uma noção, aliás, eles tinham até um símbolo para o zero, né? Mas não tinha a complexidade e a flexibilidade do sistema romano. Mas, a bem da verdade, mas isso é a história, vou me controlar. Você quer ver uma coisa? Múltiplo de 3, infinito. Múltiplo de 11, infinito. Múltiplo de 8, infinito. Múltiplo de 7, infinito. O zero diz, ó, infinito são vocês. Eu, o zero, sou o cara. Todo mundo é infinito? Então eu vou ser finito. E quando vocês forem infinitos, eu vou ser infinito. Você quer ver múltiplos de zero? Vamos ver os múltiplos de zero aqui. Múltiplos de zero. Olha aqui os múltiplos de zero. Vamos lá? Foi o que eu fiz aqui. Múltiplo de 3. 3 vezes 0, 3 vezes 1, 3 vezes 2, 3 vezes 4, 3 vezes 4, 3 vezes 5, 3 vezes 6. Não fui pegando zero, multiplicando? Então lá vou eu. Ó, vou começar. Ó. 0 vezes 1. 0 vezes 2, 0 vezes 3, 0 vezes 4, 0 vezes 5, 0 vezes 6, 0 vezes 7, 0 vezes 8. Ah, professor Ayrton, o senhor quebrou a cara. Ele é infinito. Infinito? Quer dizer que esse conjunto aqui é infinito? É? Quer dizer que esse conjunto aqui... Ah, tá bom. Se esse conjunto for infinito aqui, ó, tá vendo? Você tá vendo ele aqui? Se ele realmente for um conjunto infinito, o meu curso, Casa da Matemática, Natal RN, ele tem infinitos, é o único curso do sistema, da galáxia, da Via Láctea, que tem infinitos professores. É, muito obrigado por você ter achado isso. Quer ver? Quem é o professor de matemática do curso Casa da Matemática? É Ayrton, mas também tem o professor Ayrton, tem um professor Ayrton Torres, tem um professor Ayrton, tem também um professor Ayrton, tem também um professor Ayrton, tem também um professor Ayrton. Ah, mas não vale, você está repetindo a mesma coisa várias vezes, mas não é isso que eu estou fazendo aqui? Então, ó, é o que eu fiz. Então, ó, tá vendo? Vamos tirar isso daqui. Pô, então, ó. Aí você. Eu não sei se eu vou conseguir, tomara que sim, mas... Se eu conseguir chegar no final dessa aula colocando medo, é medo mesmo, não é respeito não, gente. Eu estou falando medo no sentido pejorativo mesmo, de você sentir aquele frio na barriga, de medo, aquele suor frio escorrer aqui, eu vou ter feito um grande favor a você de você ter medo do zero. É sério, estou falando sério. Estou brincando não, cara. Pode parecer brincadeira, pode parecer até engraçado. Mas a intenção não é ser engraçada, a intenção aqui é ser o mais sério possível. Quando todo mundo é infinito, o zero diz, ó, eu sou o cara, velho. Eu, o zero, eu sou o cara. É. Vocês são infinitos? Pois eu sou finito. Vamos voltar para o início da aula? Vamos voltar, vamos. Foi o que eu disse no início da aula, que eu gostaria que vocês tivessem intimidade, desembaraço, articulação, flexibilidade, desenvoltura, com três palavrinhas, múltiplo, divisível e divisor, não foi isso? Pois bem, vou insistir de novo nessa intimidade. Vamos calcular agora o conjunto dos divisores e não o conjunto dos múltiplos. Eu quero agora o conjunto dos divisores. Está trabalhando matemática ou física? Física. Menina, Dandara mandou umas questões de física para mim, de eletrostática. Ela vai fazer APA, né? Depois eu vou passar para você, menina. De arrepiar a alma, viu? De arrepiar. Me lembrei de você. Questões de eletrostática, cara, de capacitância, equilíbrio eletrostático, depois eu passo para a gente brincar um pouquinho, viu? Então, preste atenção, eu vou escrever aqui agora os divisores do número
20. Os divisores do número 20. Eu não quero os múltiplos, Fábio, Sérgio, meus queridos e amados. Eu não quero os múltiplos de 20, Fábio, Sérgio, eu não quero. Os múltiplos de 20 eu não quero. 20 vezes 0, 20 vezes 1, 20 vezes 2, 20 vezes 3. Não é isso que eu quero. Eu não quero os múltiplos de 20. Eu quero os números que dividem 20. Percebeu o linguajar? Eu vou repetir. Esses são os números divisíveis por 20. Todos eles aqui são divisíveis, mas eu quero agora os divisores de 20. É diferente. Os divisores de 20 são esses caras aqui. Ó. Olha aqui esses caras. Ó, ó, ó. Ah. Olha aí vocês. Esses são os divisores de 20. Esses são os múltiplos de 20. Todos esses caras aqui são divisores de 20. Eles dividem 20. Esses não. Esses são os divisíveis. Está vendo o joguinho de palavras que você precisa ter intimidade? Você vai aprender essa intimidade só me assistindo? Não. Porque se você adquirir essa intimidade, essa desenvoltura só me assistindo, eu tenho que ir lá no cartório, onde eu fui há 61 anos atrás registrado, e pedir lá para poder mudar... bom dia, senhor. Bom dia, senhora. Senhora, senhor, eu estou querendo trocar meu nome. Ah, o senhor está querendo trocar seu nome? E por qual motivo o senhor está querendo trocar seu nome? Não, porque eu consegui fazer os alunos adquirirem desenvoltura só assistindo meus vídeos. Ah, o senhor está de brincadeira. Não, sério. Eles assistiram meu vídeo e conseguiram desenvoltura. Muito bem. Qual é o nome que o senhor quer trocar? Jesus de Nazaré. Bote aí para mim. Eu quero me chamar agora Jesus de Nazaré. Eu vou ter que trocar de Ayrton Torres para Jesus de Nazaré. É isso, não faz sentido você adquirir essa desenvoltura se não for para a leitura. É na leitura, quem fala isso é a neurologia. Neurologia, você tem que ler. Isso aqui, a aula, é apenas um reforço, Fábio e Sérgio. É apenas um material de apoio, valiosíssimo. Mas é material de apoio. Tire a videoaula, você aprende matemática, aprende. Antigamente você aprendia como matemática? Como é que você aprendia matemática antes da videoaula? As pessoas pegavam o livro e liam. O que se fizeram hoje foi facilitar. Agora você não pode pegar o acessório e eleger ele como primordial, como essencial. Videoaula é um acessório, só um acessório. Vamos lá. Agora eu quero os divisores de 60. Ó, 60. Vou botar os divisores de 60. Os números que dividem 60. Quer encarar, Sofia? Sofia está querendo encarar aqui. Então vamos lá, se errar, errou. Se errar, errou, Sofia amada. 1, 2, 3, 6. Nove. 60. Ah, ninguém dê risada de Sofia, não. Viu? Ninguém, ela é tão iniciante quanto vocês. Então, se eu desse a vocês a oportunidade de listar para mim todos os divisores de 60, das duas, uma. Ou você iria esquecer alguém, ou iria indevidamente colocar alguém. Ou iria indevidamente colocar alguém. Então, que ninguém ria de Sofia. Por favor, não faz isso, não. Tá bom? Ou você iria esquecer de alguém, por exemplo, esqueceu do 4, do 5, tá bom? Ou então você iria... Isso é absolutamente normal, natural. É normal. Professor, esse defeito tem cura? Tem, sim. Tem, quando a gente aprender... Eu acho que na semana que vem, hoje, essa semana não. Eu vou ensinar uma técnica para você, onde você obtém todos os divisores de um número natural fazendo fatoração. Mas não é o caso da gente hoje, tá bom? Então vamos só corrigir aqui. Só corrigir, então vamos lá. Os divisores de 60. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 10, 12, 15,
20, 30, 60. Vamos ver se tem 12 divisores? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. 12 divisores. Percebeu que o conjunto dos divisores de 20 é finito. O conjunto dos divisores de 60 é finito. Se eu pedir para você me dar o conjunto dos divisores de 100, você também vai encontrar um conjunto finito. Vamos lá? 1, 2, 4, 5, 10, 10, 20, 25, 50 e 100. Lembrando que isso aqui é uma atividade de risco, porque você pode esquecer alguém ou incluir devidamente alguém. Mas o que eu quero chegar é finito, finito, finito. Lembra lá do perigoso? Lembra do perigoso? Quando todo mundo sinalizava que era infinito, ele chegou e disse, ó, infinito são vocês. É vocês aí, ó. Vocês aí são vocês. Eu sou o cara, eu sou o finito. Pois bem, aqui agora, todo mundo é finito, zero chegou. Olha. Ah, preste atenção, ó. Escute aí, que aí tu vai induzir você ao erro. Escute aí, que aí tu vai induzir você ao erro. Finito, finito, finito. Fala aí, Ayrton, para eles errarem. Ah, então o conjunto dos divisores de qualquer número natural é sempre finito, finito, finito. Tá certo? Tá errado. Por causa de duas coisas. Primeiro, por causa da palavra qualquer. E segundo, por causa do perigoso, o zero. O zero tem infinitos divisores. Infinitos divisores. Infinitos divisores. Você quer ver? Divisores de zero. Quanto é zero dividido por um? Vai dar zero. Então, um é divisor de zero. Agora, quanto é zero chocolate para dividir para duas pessoas? Vai dar zero. Então, se eu pegar zero dividir por dois, vai dar zero com o resto, zero. Ah, o resto é zero? É. Ih, então, dois é divisor. Agora, vamos pegar zero chocolate para dividir para três pessoas. Pessoal, vai dar zero. Zero vezes três dá zero, zero. Ih, resta um zero. Ih, cara, três é divisor. Bote quatro aí agora. Professor, não precisa botar mais, não. O resto vai ser sempre zero. Não precisa botar, não, professor. O resto vai ser sempre zero. Não precisa botar, não, professor. O resto vai ser sempre zero. Quando todo mundo é finito, o zero diz, olha, eu sou infinito, porque eu sou o cara. E quando todo mundo é infinito, ele diz, olha, eu sou finito. E você ainda acha que não precisa ter medo do zero. Isso sem contar aquela pegadinha ridícula, né? Ridícula, que todo mundo cai. Quanto é 5 dividido por zero? Dá zero. Isso sem contar essa coisa ridícula de querer dividir por zero. Que a gente viu lá no estudo do domínio de uma função, que é uma das duas proibições. Quando você tem uma função com denominador com letra, esse denominador tem que ser diferente de zero. Não sei se eu estou conseguindo, cara, é sério. Mas tomara que eu esteja conseguindo colocar medo em você do zero. E não é só na matemática, não. Quando você vai para uma faculdade de filosofia, e que dá uma passada lá pelo significado do zero, você vai ver que o zero, ele é algo assim, enigmático. O zero é o vazio que pode representar algo. É o vazio que pode gerar algo. Imagine você, o vazio. Interessante, né? Coisa muito interessante esse nosso sistema. Ó. Aqui, ó. Sofia tem isso aqui na ponta dela, tá vendo? Ó? Ela tem isso aqui, mas toda vez que Sofia chega, eu gosto muito de Sofia.
Então, eu vou pegar a conta de Sofia e acrescentar vários vazios. Eu vou acrescentar vários vazios à conta de Sofia. Ó, olha que maravilha. Pronto. Olha. Só nessa brincadeira, a conta de Sofia já foi para 20 mil, porque eu acrescentei coisas vazias para Sofia. Agora, toda vez, vamos voltar, que Sofia chega aqui e não faz as atividades que eu peço, eu vou pegar esse mesmo vazio, ó, ela tem R$2 no banco, ó, eu vou fazer isso aqui, ó, pronto, acabou. Ela vai continuar com R$2. Percebeu? Alguém falou aí um detalhezinho? Isso, só pensando um pouco da, até do assunto. Só pensando um pouco do assunto. É, Sofia tá com, não está com R$2 aí, não, né? Ninguém sabe se ela está em dólar ou euro. Ah, não, não, mas não importa. Se for dólar, se for dólar, ela vai ficar com 20 mil dólares. Se for euro, ela vai ficar com 20 mil euros. Mas aqui ela volta para R$2, US$2, €2. E eu boto aí, porque ela não tem atividade, eu boto zero à esquerda. Eu estou brincando, estou vendo que Sofia está com muito dinheiro. Para você ver o problema que é, para você ver, Fábio, o problema que é o zero. Para você ver o problema que é o zero, a complexidade do zero. Você quer ver uma coisa? Quando você vê uma pessoa querendo ofender a outra, ela utiliza o zero. Até em ofensas, a gente utiliza o zero. Ô, João, depois você dá uma olhadinha, porque a caixinha de som fica pitando, e Fábio conversou comigo aqui agora, e o som dele fica picotado. É, depois você troca, papai, para mim, a caixinha. Pega aí, Sofia, na mão dele. Quando você quer ofender uma pessoa, já parou para perceber que você utiliza o zero para ofender uma pessoa? Para ofender uma pessoa. Você quer ver? Preste atenção aqui agora. Todo youtuber tem que tomar cuidado com o YouTube. A pessoa, de repente, pode ser que ache que eu estou ofendendo alguém. Eu não vou nem olhar para vocês. Vou olhar para quê? Vou olhar aqui. Eu também não posso, não, porque aqui é meu amigo Renan. Então, vou olhar aqui, para a parede. Ei, você... Rapaz, você cala sua boca, rapaz, porque você é um zero à esquerda. É, você é um zero à esquerda. Você não é nada, rapaz. Se enxergue. Você utiliza o zero. Caramba, que coisa pesada esse zero. O zero... Eu me esqueci agora o nome, cara. Lá no... Em sânscrito. Sânscrito. Lá na Índia antiga. O zero ele podia ser tanto um adjetivo como um substantivo. Caramba! Como adjetivo, o zero tinha o significado de estéril. Estéril, ou seja, não produz nada. E substantivo, o zero tinha o significado de deserto. Deserto. Os Estados Unidos, quando entraram na Segunda Guerra Mundial, forçados pelos japoneses, os caras apanharam muito dos japoneses no início da guerra por causa de um avião que os japoneses tinham. Né? Até chegar ao Brasil. Exatamente. Os japoneses tinham um avião fabricado por uma empresa chamada Mitsubishi. Era uma empresa... Depois diversificou, mas era uma empresa de material bélico. Eles fabricavam aviões. E um dos apelidos desse avião mortífero era o Zero. O avião Zero. Os pilotos norte-americanos, eles iam lutar contra os Zeros, mas eles iam com medo por causa da agilidade, da potência, da manobrabilidade do zero japonês. Depois aí eles conseguiram desenvolver outros aviões mais potentes, melhores, mas aí é outra história. Tá bom? Então, zero, olha aí o significado do zero. O peso do zero, cara, na matemática e fora da matemática. Eu não preciso dizer qual é a pior nota que você pode tirar numa prova. Eu não preciso dizer para você qual é a pior nota. Então, toma cuidado com o zero, por favor. Por favor, depois dessa aula aqui, que eu, essa parte inicial,
Se você continuar sem medo do zero, aí já não é mais coragem, é arrogância já. Você continuar sem medo do zero. Então, toma muito cuidado com esse cara. Ele é perigosíssimo, zero. Ele é muito perigoso, zero. Você vai para a análise combinatória, aqui seria quem? Seria Mariana Menezes e seria Maria Luísa aqui. Quando vai para a análise combinatória, uma das questões que a gente faz a iniciante ou iniciante apanhar é o zero, é como zero. É, calcule a quantidade de números de 4 algarismos distintos que podem ser feitos com os algarismos de 0 a 9. Aí se apanha por causa do zero. Então, é um favor que eu estou fazendo a você, não é a mim, não. Eu já aprendi a ter medo dele. Eu tenho medo do zero. Toda vez que aparece o zero, eu paro, lembro dos erros que eu já cometi e, opa, aqui agora eu estou pisando em terreno minado. Tome cuidado, porque de onde menos a gente esperar, vem a porrada do zero. E geralmente é o zero que dá a porrada, tá bom? Então, é um conselho. Tudo isso que eu falei para vocês, tudo isso aqui agora, quantos minutos? 43 minutos de conversa, tá para você. Vamos aproveitar os preços baixos que vão fazer a diferença na sua economia. Não perca a chance de economizar. Página 6768, Fábio Sérgio, página 6768, tá bom? Tem tudo isso aí, na minha opinião, muitíssimo mais bem explicado do que o que eu falei. Olha que eu me esforço, vou continuar me esforçando, mas eu não tenho a capacidade de explicar como eu coloquei aí no livro. Tudo bem que aí tem Manuel Paiva, tem o Major, tem o Scipione me ajudando, né? Mas no livro eu acho que está muito mais bem explicado do que o que eu falei, tá bom? Você pode não concordar comigo, eu lhe dou o direito de você não concordar comigo. Mas eu prefiro a leitura do que o vídeo. Eu prefiro a leitura, tá bom? É uma infantilidade, seria uma infantilidade, uma imaturidade de sua parte, você achar que o vídeo vai deixar você porradão, porradona. É imaturidade, é infantilidade, né? Ingenuidade de sua parte. Regras de divisibilidade. Regras de divisibilidade. Aí, provavelmente, é a aula de hoje e a aula de amanhã. É a aula de hoje e a aula de amanhã. Regras de divisibilidade. No que consiste as regras de divisibilidade? Consiste em você verificar se um determinado número é ou não divisível por outro, sem efetuar a divisão. Entendeu? Não muito, Ayrton. Não muito. Você está perguntando, eu estou respondendo. Não entendi muito, não. Agora, se você botar um exemplo aí no quadro, caramba, aí eu vou entender melhor. Como você fez aí, quando você começou lá na página 68, o exemplo que você fez com o 11... Se você botar aí um exemplo parecido com esse, eu vou entender. Ok, Jorge. Então, vamos lá. Presta atenção aqui, vai. Vou fazer duas perguntas. Dessas duas perguntas, eu estou interessada só na primeira. Mas eu preciso que você entenda as duas perguntas. São perguntas completamente diferentes. A primeira pergunta é: 68.849 é múltiplo de 11? Vou repetir a primeira pergunta. 68.849 é múltiplo de 11? A outra pergunta é: quanto vale, qual é o valor, qual é o resultado da divisão de 68.849 por 11?
Por favor, se esforce um pouco para você entender a diferença entre uma pergunta e outra. Na primeira, eu estou perguntando se é divisível. Eu quero saber se é divisível. Eu não preciso efetuar a divisão. Eu não preciso efetuar a divisão. Eu, Ayrton Torres, não preciso. Por quê? Por causa de uma mágica, entre aspas, porque ciência não tem mágica, não é? Por causa de uma mágica chamada regra de divisibilidade. Eu olho para o número e sei, ele é divisível por 11. Quanto é a divisão? Isso eu não sei, mas que é, é por quê? Eu vou deixar você curioso. Curioso. Eu vou deixar de propósito, mesmo, intencional. Vou massagear sua curiosidade. 9 mais 8 dá 17. 17 mais 6, 23. 8 mais 4, 12. 12, 12. 23 menos 12 dá 11. Dá 11. 23 menos 12 dá 11. 11 é divisível por 11? É. Ah, então 68.849 também é. Oi, você quer saber o quê? Ah, se 68.849 é divisível por 11, pera aí um pouquinho. É assim. Pô, mas você não fez divisão. Mas não precisa, rapaz. Por quê? Porque eu sei regrinhas de divisibilidade. Agora, a outra pergunta é, quanto vale a divisão? Bom, aí é diferente, você tem que chegar aqui. 6 vezes 11, 66. Vai descer 28, aqui vai dar 2. 2 vezes... Aí sim, eu vou ter que fazer os cálculos. A pessoa me perguntou quanto vale. 2 vezes 11, 22. Baixo 6. Ah! Aqui vai dar quanto, Cristo Rei? Vai dar 55. 55 para 64 dá 9. Baixa o 9. 99 dividido por 11 vai dar 9. 9 vezes 11 dá 99. Para 99, 0. 0. 0. Ah, você quer saber quanto é? Então vai lá, vai. 6.259. São perguntas completamente distintas, Fábio e Sérgio. Uma coisa é saber se o número é divisível por outro. E outra é saber quanto vale a divisão. Eu explico isso, Jesus amado, no, na página 69, está explicado aí para você a diferença entre um e outro. Eu explico isso para você. Então, o que a gente vai começar hoje, na aula de hoje, o que a gente vai começar hoje são o estudo. É o estudo das regrinhas de divisibilidade. Você vai aprender comigo aqui a regrinha do 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 15. A regrinha do 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 15. Existem regras, que elas são extremamente trabalhosas, muito trabalhosas, extremamente trabalhosas. Eu consegui dar uma contribuição pessoal, sei lá, 15 anos atrás, eu postei um vídeo na internet, já deve ter isso já, 15 anos mais ou menos, eu postei um vídeo de uma regrinha de visibilidade que eu tinha descoberto, ou desenvolvido, não sei, é um problema filosófico, os filósofos até hoje se debatem sobre isso, se alguém descobre ou inventa algo em matemática, tá bom? Mas deixa quieto. E eu pedia no vídeo, olha, se alguém souber, sei lá, de essa técnica, alguém já tinha feito essa técnica, olha, professor, tem um livro, professor Ayrton, olha, eu tenho um livro aqui em casa, húngaro, da primeira metade do século XX, onde um professor de lá mostra, porra, valeu aí. Quer dizer, então eu descobri, na realidade, algo que já tinha sido descoberto, só que eu não sabia. Então, até o presente momento, apesar de terem hackeado o meu canal, eu não tenho mais acesso a ele, mas parece até hoje, até o presente momento, parece que eu mesmo fui, parece que eu descobri isso aí. Eu não quero acreditar. Eu precisaria ter uma competência que eu não tenho, decididamente eu não tenho. Mas essa regra, por 7, é regrinha do 7. Eu não sei se a gente chega hoje. Se não chegar hoje, chega amanhã, cara, com toda certeza. E essa regrinha, ela facilitou algumas coisas, como, por exemplo, a regrinha do 13, a regrinha do 17, a regrinha do 19, fica bem mais fácil se você for comparar com as regras que você vê lá na faculdade. Tá bom? Então,
Então, repetindo, você vai ver comigo a regrinha, memorizar a regrinha do 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 15. Alguns outros números, essa regrinha que eu descobri para o 7, ela ajuda, tá bom? De uma certa forma, eu estou massageando sua curiosidade aqui. Então, a gente vai começar a regrinha do 2. A gente vai começar a regrinha do 2, viu, amada Sofia, amada do meu coração. Preste atenção, você, garota amada. Preste atenção, garota amada. Então, quando é que o número natural é divisível por 2? Está aí, ó, página 68. Ó, 68. Divisibilidade por 2. Quando é que o número, Fábio, quando é que o número, Sérgio, ele é divisível por 2? Quando é que ele é divisível por 2? Vamos lá. Um número natural divisível por 2 quando for par. Um número natural divisível por 2 quando for par. E é F. E quando é que o número é par? Eu não sei quando é que o número é par. Quando ele acaba em 0, 2, 4, 6 ou 8. Se ele acabar em 0, acabar em 2, acabar em 4, acabar em 6 ou acabar em 8, o número é par. E se ele é par, ele é divisível por 2. Ou seja, o resto vai dar 0. Por favor, bota isso aí na cabeça de vocês. O número natural, ele será divisível por 2, múltiplo de 2, se ele for par. Isto é, quando ele terminar, o último algarismo lá da direita for ou 0, ou 2, ou 4, ou 6, ou 8. Está claro? Não tem muito o que eu explorar. Não tem muito para eu explorar. Agora, divisibilidade por 3, tem. E tem muita coisa para eu explorar. Divisibilidade por 2. Presta atenção. Ó. Divisibilidade por 3. Quando é que o número é divisível? Quando é que o número é divisível por 3? Sem precisar fazer a divisão. Por favor, não é para fazer a divisão. Não é. Esse número daqui, 34.254, Fábio e Sérgio, eu posso garantir para você que esse, para vocês, que esse número, 34.254, ele é sim divisível por 3. Mas, professor, pelo amor de Deus, professor, por favor, o senhor não pode afirmar isso, porque o senhor não fez a divisão, nem preciso, eu com certeza eu posso lhe garantir, o resto dessa divisão é zero. Por quê? A regrinha do 3. E o que é que a regrinha do 3 me diz? Diz o seguinte, está escrito aí, o número natural, ele é divisível por 3, se a soma, dos algarismos que formam esse número, produzir como resultado um número também divisível por 3. Entendeu? Mais ou menos. Então, vamos lá. Vamos somar os algarismos. 3 mais 4. Claro que essa soma não precisa ser feita. Não precisa nem deve ser feita assim, né? Essa soma você faz de cabeça, pelo amor de Jesus. Faça isso comigo, não. Eu estou fazendo aqui porque você está vendo isso pela primeira vez na sua vida. Então, vamos somar isso aqui, vai. 3 mais 4 mais 2 mais 5 mais 4. 3 mais 4. 7. 7 mais 2, 9. 7 mais 2, 9. 9 mais 5, 14. 14 mais 4, 18. Pense. Porra, 18. A tabuada do 3, pô, 18 é divisível por 3. Isso eu sei. Pô, isso aí eu sei. É divisível? É, professor, eu garanto. Logo, 34.254 também é divisível por 3. Pronto, agora você entendeu agora a regrinha do 3. Você soma, a demonstração disso é fácil e bonita.
mas você não vê essa demonstração aqui no livro 1. Essa demonstração, a prova de por que você faz isso, é no livro 2 da gente, no livro 2. E mesmo assim, aqui para nós, se você tiver interesse em alguma coisa, como Maria Luísa tem demonstrado interesse, para exatas. Se você não for, pula aí, pula essa parte aí, basta memorizar essa regrinha e vá embora ser feliz na sua vida. Mas se você quiser mergulhar por quê, aí eu botei isso no livro 2, no livro 2, lá no Cristo Rei, terceiro capítulo do livro, Números Reais. Tem lá eu mostrando, fazendo a demonstração para você, né? Lembrando um pouquinho a matéria da faculdade Teoria dos Números, tá bom? Mas não é o caso da gente. Para você agora, aqui para nós, pô, já está mais do que suficiente. É só somar. Somou? Deu divisível por 3? Um abraço. O número também é divisível. Quanto é, viu, Fábio? Quanto é, viu, Sérgio? Não faço a mínima ideia. Nem quero saber. A pergunta não é quanto vale. A pergunta não é quanto vale. A pergunta é se é divisível. Bom, se a pergunta for isso, é. Porque eu somei todo mundo aqui, deu 18. E 18 é múltiplo. Aqui, ó. Eu quero ver aqui agora se isso é divisível por 3. Vamos ver se é? Não sei. 7 mais 5, 12. 12 mais 3, 15. 15. 15 mais 2, 17. Pô, não, mas 17 não é múltiplo de 3. Não, não é. Tá, o que é que você tem a ver com isso? Ora, 7.532 também não é divisível por 3. O resto, com toda certeza, pode apostar, ele é diferente de zero, cara. Ele, com toda certeza, ele é diferente de zero. Uma ambulância, alguma coisa aconteceu. Tomara que não seja nada grave. É, cara, tô vendo aqui, a gente vê a ambulância e já fica com medo, né? Eu tenho medo do barulho do carro. E é. É só de fim. Bom, foi que a gente já viu, Fábio, Sérgio, regrinha do 2 e regrinha do 3. Vou pular para a regrinha do 4. É ruim, hein? É ruim de eu fazer isso, viu? Mas nem a pau vou fazer isso. Mas nem a pau. Sabe por que eu não posso fazer isso? Porque eu estaria pulando para você um exercício fundamental que eu explico para você lá no R9 da página 71. Então é o que eu vou fazer aqui agora com vocês. É o que eu vou fazer aqui agora com vocês. E aí, se você já estava me dando atenção, eu vou pedir um pouco mais. Professor, mas eu já estava dando 100% de atenção. Me dê 110. Professor, o que é 110% de atenção? Sinceramente, eu estava dando 100%. Eu não sei o que é 110%. 110% é você não respirar nem piscar os olhos. Isso seria 110% de atenção. Foi o exercício que eu vou fazer aqui agora, tá bom? Eu vou explicar esse exercício, depois eu vou passar um para vocês. É o tempo só de eu beber água, porque já a garganta já está dando sinal já de secura. É, tem que... Daqui a pouco eu vou arrastando, aí arrasto o computador, arrasto a câmera, tudo, né? Tá, pessoal? Na hora você me lembra que eu saí arrastando esse fio todo aí, essa fiarada toda. A brincadeira é a seguinte. A brincadeira é a seguinte, ó. A brincadeira é a seguinte. Isso. Olha aí você. 3.590 e alguma coisa. 3.590 e alguma coisa. Aquilo pode ser 3.590, 3.591, 3.592, onde X é um algarismo. Onde X é um algarismo. O que eu quero, Sofia, é que você encontre os valores de X, os valores que X pode assumir, de maneira que na hora que eu colocar os valores de X, o número formado seja múltiplo de 3.
Antes de você me perguntar, repita de novo aí. Está vendo aqui? 3.590 e alguma coisa. Eu quero que você me dê o ou os valores de X, de maneira que, quando substituído por eles, resulte, produz, acarrete um número que seja divisível por 3. Caramba! Tá vendo aí, Sérgio? A porrada? Não sei, meu amor. Não sei. Vai fazendo aí. Então, a brincadeira é a seguinte. Presta atenção no que eu vou falar para você. Eu vou somar. Porque a regrinha do 3, ela é aditiva. Ela é de natureza aditiva. Enquanto a regrinha do 2, por exemplo, é de natureza posicional. Aditiva, posicional. São completamente diferentes. Entendeu? Não, essa aí, aquilo ali eu até entendi, mas esse negócio de aditiva, Ayrton, eu não entendi, não. Então, preste atenção, você entender aqui, pelo amor de Jesus, pelo amor de Jesus. Tá vendo? Esse número é divisível por 2? É. Porque ele é par. Ele é divisível por 3? É, sim, porque a soma dá 6. Agora, você quer ver ele deixar de ser divisível por 2? Ele vai deixar de ser divisível por 2. Ele vai deixar de ser divisível por 2. Ele vai deixar de ser divisível por 2. Ele vai deixar. Eu troquei o 2 de posição. Eu troquei o 2 de posição. Eu troquei o 2... Ah, rapaz. Então, por isso que você diz aí que a regrinha do 2 é de natureza posicional. A posição determina tudo. Era isso que eu estava tentando falar. Era isso, exatamente isso. Agora, esse número é dividido por 2? É. É dividido por 3? É. Esse número é dividido por 2? Não. Mas continua dividido por 3. Não deixou de ser dividido por 3. Entendeu o que eu estou falando? A do 3, você mexe em todo mundo, não acontece nada, porque a natureza dela é aditiva, ela está adicionando. Quer ver? Ó, ó. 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 Aqui, ó. Todos esses caras, todos eles são divisíveis por 3. Todos. Mas só 2 são divisíveis por 2. Só 2. O 132 e o 312. É isso que eu quero que você entenda, que a regrinha do 2 ela é posicional e a regrinha do 3 ela é aditiva. Você adiciona, adiciona. Então, você vai se valer dessa propriedade da regrinha do 3. Então, vem fazer o seguinte aqui. Ó. Olha aqui você. Ó. Vai pegar o 3, amada Sofia, e vai somar com 5, vai somar com 9, vai somar com quem, amada? Com um X. Ok. Presta atenção. Presta atenção. Presta atenção. Presta atenção, Cristo Rei. Cristo Rei, presta atenção. Se liga, vai. Dá 17. 17 mais X. Agora você para. Para. Acorda, Tico e Teco aí. Já está 9, eles acordaram. Já passou de 9 horas. Acorda, Tico e Tec, e pensa um pouquinho. Qual é o primeiro número divisível por 3? Qual é o primeiro número divisível por 3? Depois de 17. Depois de 17. Porque eu já cheguei em 17. É o... você, professor, esse número é o 18. Múltiplo de 3 depois de 17, o primeiro é o 18. Mas isso é a essência. Então, olha para cá, você chega aqui e escreve 18. Quando você escreve o 18, pô, você praticamente já descobriu o valor de x. O valor de x é 1. O valor de x é 1. O valor de x é 1. Olha aí. Caramba, Cristo Rei. Descobriu o valor de x. X é 1. 3.591.
3.591. Esse número, ele com certeza, ele é múltiplo de 3. Por quê? Porque a soma dele vai dar o número 18. Ó. Vai dar 18, eu sei que vai dar. 3 mais 5, 8, 8 mais 9, 17, 17 mais 1, 18. Tem mais? Vamos investigar. Aí, tem mais? Vamos investigar. Então, vem para cá. Aí você vai querer fazer x igual a 2, vai querer fazer x igual a 3, x igual a 4, x igual a 5. Não faz isso, não. Errado? Não, não está errado, não. Mas você não tem tempo para fazer isso, viu, Fábio e Sérgio? Você não tem tempo para fazer isso. Mas, professor, eu tenho que testar. Não precisa testar. Você não precisa. Mas, professor, x igual a 1, eu tenho que testar agora x igual a 2. Bote 2 aqui, vamos somar. X igual a 3, bote 3. Não. Por quê? Porque a regrinha do 3, ela é aditiva. Ela está sendo adicionada. Como é múltiplo de 3, múltiplo de 3, você está pulando de 3 em 3. Entendeu? Não, não entendi. Tenha paciência comigo aí. Pelo amor de Deus, tenha paciência. Às vezes eu tenho a impressão que você, professor, não tem paciência comigo. Não, eu tenho sim. Eu tenho muita paciência. É minha obrigação ter paciência. Faz parte da minha atividade. A regrinha do 3, você está contando múltiplos de 3. Portanto, é 0, 3, 6, 9, 12, 15. Você está pulando de 3 em 3. Você está pulando. Logo, pega esse cara aqui e pule 3. Ô, gente, pelo amor de Deus, é só pegar 1 mais 3. Pronto, ó, já descobri. O próximo agora é x igual a 4. Depois quem é? Depois quem é, Sofia? Pegue 4 e some 3. Quem é o próximo agora? Pegue 7 e some 3. Pode fazer isso? Não! Você não pode fazer isso. Está errado se você fizer isso. Está errado se você fizer isso. Ué, não entendi. Peraí. Não entendi. Olha, é desanimador, porque... Pô, peraí, pô. A gente começa a entender. E quando a gente está começando a entender, você vem e joga um balde de água fria na animação. Por que tinha... Peraí, você não pegou 1 e somou 3? 1 mais 3, 4. 4 mais 3, 7. 7 mais 3, 10. Mas não pode? Porque depois você volta o vídeo. Eu disse que x é algarismo. Eu falei para você que x é algarismo. No primeiro dia de aula, no primeiro dia, aquele que você apanhou, Jesus, que nem mala velha. Meu Deus, foi o dia que você mais apanhou aqui, foi no primeiro dia. Eu disse para você que algarismo é uma coisa da matemática que vai de 0 a 9. 10 não é algarismo, 10 é número, não é algarismo. É isso que eu falo, eu vou morrer, cara. Não sei com quantos anos. Não sei. Tomara que com bastante anos. Mas eu vou morrer afirmando que matemática, ela é muito mais atenção do que inteligência. É atenção, atenção no que você está fazendo. Não pode ser 10. Não faz sentido, porque 10 não é algarismo. Você não pode botar o número 10 aqui. Aqui só pode rolar 0, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 ou 9. Não pode ser 10. A gente descobriu que ou é o 1, ou é o 4, ou é o 7. Portanto, eu acabei de descobrir quais são os possíveis, no plural, os possíveis valores para x, de maneira, Sofia amada, de que aquele número ali resulte em um número divisível por 3. Joia? O que é que eu vou fazer agora? Eu vou jogar um número aí na esperança de que dê tempo de eu ir beber água. Eu tenho que trazer uma garrafinha para cá. Tem jeito. Tenho que trazer uma garrafinha para cá. É, e a coleira, tem que tirar a coleira. Então, eu vou tirar logo a coleira aqui. Eu vou jogar um número aqui. Olha, deixa eu primeiro tirar a coleira, porque se eu jogar um número, vocês espertos, vocês resolvem antes de eu tirar a coleira. Espera aí. É. Acabou. Aí eu fico com sede aqui. Bom, vou jogar aqui Fábio Sérgio, vou jogar aqui um número.
tá bom? E você vai me dar, sei lá, os valores de X. Tá bom, eu. 58 mil e alguma coisa, 41. Me dê os valores de X, vai. Para que esse número seja divisível por 3. Alguém tem água? Não. Tem pressa, Lúcio? Sem agonia, se precisa. Não, só um valor? Só esse? Não, com certeza tem outro. Tranquilo.
Não sei se é esse, mas se esse for um dos valores, tem outros. Não, pelo amor de Deus, fica esperto aí. Fica esperto. Ô, senhor, eu preciso fazer tudo isso? Não, não, não. Eu sou obrigado a fazer, mas você não. Você pode fazer mentalmente. Quem não pode sou eu. Sou eu que não posso fazer mentalmente. Mas você pode e deve. Eu estou eternamente condenado a fazer as coisas devagar, explicada, mastigada, triturada, esfarelada, facilitada. Descobriu, Sofia, ou ainda não? Vamos ver, então. Vamos lá, Sofia amada. Vamos lá, vai. Qual é, Sofia? Qual é o primeiro múltiplo de 3 imediatamente depois do 18, ou o próprio 18 vale? Aí você percebe. Professor, 18 ele é sim múltiplo de 3. 18 ele é múltiplo. Porque 18 dividido por 3 dá 6 com o resto 0. Com o resto 0. Professor, então põe aí o 18 aí, ó. Ele é sim. Ele é, ó. Ó, resultado: x vai ser igual a 18 menos 18. 18 menos 18, 0. Então, ó. X pode assumir o valor zero. É um dos... Zero é algarismo, viu? Apesar de todo o pavor que ele faz e faz mesmo, zero ele é um algarismo. Contra a vontade dele ou não, não importa, mas ele é um algarismo. Então, X pode ser zero. Ó, deixa eu botar logo aqui. Deixa eu já botar aqui, ó. 58.041. 58.041, pô. Com certeza esse cara dividiu por 3. Quanto é? Não sei. A pergunta não é essa. X igual a 1, está perdendo tempo. X igual a 2, está perdendo tempo. X igual a 3? Não, então, vai direto. Como você está pulando de 3 em 3, vai direto para o X igual a 3. Uma boa, vai direto aí, ó. O próximo agora, X igual a 6, porque você está pulando de 3 em 3. Quem é o próximo? X igual a 9. X igual a 9. Não vai para X igual a 12, não, porque eu já expliquei por que não pode ir para X igual a 12. Pelo amor de Jesus. Não vai para X igual a 12. 12 não é algarismo. Eu comecei a aula. Eu, quando comecei a aula, quem estava presente no começo da aula viu e vai lembrar que eu disse que de todo esse conteúdo, capítulo 3 do livro, metade você nunca viu. A outra metade, metade dessa metade, você não lembra mais. Você está entendendo agora o que eu estava falando? Você nunca tinha visto questões desse tipo. Nunca, por quê? Porque você estava na escola, mas a escola não é obrigada a explicar nas minúcias tudo isso daí. Não é. E se eu fosse dono de escola, coisa que eu não queria. Uma vez na vida eu ainda pensei até. Mas hoje, com o politicamente correto atuando, eu não seria dono de escola, nem a pau.
Mesmo porque a escola deixou de ser uma escola e passou a ser uma empresa como outra qualquer. E como toda empresa, quer lucro. E a máxima de quem quer lucro é o cliente tem sempre razão. O cliente tem sempre razão. Então, eu não seria hoje dono de escola. Eu gostaria de ser, naquela época, que escola era escola onde ensinava-se matemática, física, química, biologia, história, geografia. Mas hoje não. Hoje não é. Então, não quero ser dono de escola. Mas sabe, porque não interessa isso. Qual a diferença entre escola e cursinho? Escola dá o básico para você. Está certo. Você tem que saber o que numa escola de matemática? Você tem que resolver uma equação de primeiro grau, saber resolver uma equação de segundo grau, saber porcentagem, caramba, Jesus Cristo, porcentagem. Saber fazer um cálculo com lápis e papel de porcentagem. Saber o que é uma função. Você tem que saber o básico, cara, de matemática. O básico. Mas não é para entrar em detalhes. Numa sala de uma escola, você tem pessoas que não querem fazer matemática, querem fazer direito, administração, odontologia, medicina. Nem todo mundo ali é apaixonado por matemática, mas todo mundo ali é obrigado a saber o básico de matemática, desenvolvimento cognitivo. É o básico. Depois, quem quiser se aprofundar, vai para um cursinho preparatório, ou quem precisar fazer um concurso, que é o caso aí delas duas aqui, e cada um de vocês também na sua realidade. Mas quem quiser, por qualquer motivo, se aprofundar, aí você vai para um cursinho preparatório. No cursinho preparatório, aí sim você vê na íntegra, na veia, no DNA, na alma, no espírito, cara. Aí você tem que ver realmente tudo que a escola não dá. É isso que eu estava querendo falar. E não está errado em não dar. Se desse o básico, coisa que também não dá o básico, mas se desse o básico, já estaria cumprindo. É, não dá o básico, não. Deu risada, foi? Eu não acho nada engraçado. Eu acho isso triste, isso. Se a escola só der o básico, pô, nem dá. Mas se desse, já estaria de bom tamanho o básico de história, o básico de geografia, o básico de física, o básico de... Pô, básico, pô, legal. Pô, mas nem isso dá. Agora, o cursinho, não. O cursinho, assim, ó, aqui, é direto para chegar logo no cérebro. Parece que eu estava falando, você está entendendo agora por que você não pode perder nenhuma aula desse conteúdo. Mas, caramba, nenhuma aula, porque se você perder uma aula, pô, fica complicado para a gente avançar. Não, complicado não, fica impossível. Tudo bem, se você tiver o livro aí como vocês têm, vocês vão dar uma lida e diminuem consideravelmente o prejuízo. Se a aula acabasse agora, coisa que, graças a Deus, não vai acontecer, nós teríamos visto que regra, Sofia? A do 2 e a do 3. Agora a gente vai para a regrinha do 4. Caramba, tem regrinha do 4? Claro que tem. Vamos lá. Quando é que o número natural é divisível por 4? Eu estou na página 669. Página 69. Isso. Divisibilidade por 4. Fica esperto ou esperta. Esperto ou esperta. Tem duas possibilidades, Sofia amada, para o número ser divisível por 4. Duas possibilidades. A primeira é, os dois últimos algarismos da direita, eles formarem... Eu não estou falando essa palavra, porque daqui a pouco você está botando a regrinha do 3 dentro da aula. O que é uma coisa maravilhosa de acontecer. Bode a regrinha na alma. Mas eu não estou falando essa palavra. Eu estou falando formarem. Formar é diferente dessa palavra. Não vou nem falar ela. A regrinha do 3 tem que, ó. Olha a regrinha do 3. Mas a do 4 não é isso daqui. É formar. É formar. Os dois últimos algarismos da direita, eles têm que formar um número que seja divisível por 4. Percebeu, garota amada? Está vendo ali? Ó, ó. 1 e 2. 1 e 2. Eles formam o número 12. 12 é divisível por 4? É. Então, 54.812 também é divisível por 4. Caramba! Meu Deus!
Meu Deus do céu! Quanto é? Não sei. Também não perguntaram isso para mim. Ó, para cá, Sofia amada. Isso. Aí, ó. Esse número com certeza é zero. Não perca seu tempo. Ele é zero. Não vá. Não perca seu. Ah, deixa eu fazer. Pra... Não, pelo amor de Deus. É certeza matemática. Por quê? Os dois últimos algarismos, eles, quando eles formarem, tá vendo? Ó, essa palavra tem significado diferente dessa palavra. Eles dois formam, constroem, produzem, constituem um número que, por sua vez, é divisível por 4. 1 e 2 formam o número 12. 12 é divisível por 4? É. Logo, 54.812 também é divisível por 4. Ou você tem uma outra jogada aqui, Sofia. Ó, isso. É quando os dois algarismos da direita, os dois, são iguais a zero. Olha que loucura. Tá vendo? Os dois da direita. Todos os dois são zeros. Quando acontecer isso, Sofia, o número é 5.971.200, também é divisível por 4. Com toda certeza é divisível por 4. Ó, e só quem é esse resto? Bom, com certeza é zero. Quanto é x, eu não sei, mas o resto é zero. Por quê? Porque ambos os números... Ambos os números atendem, satisfazem as exigências da divisibilidade por 4. Aí, você? Sofia, foi o que nós vimos hoje, Sofia. Regrindo 2, regrindo 3, regrindo 4. Vamos ver regrindo 5. Dá tempo? Não, é porque a quarta divisão, a quarta regrinha, foi isso que eu quis falar. Dá tempo? Dá, tranquilo. Ainda tenho meia hora de aula. Ainda tenho meia hora de aula. Quando é que o número... Essa é fácil. Essa é fácil, né? Ela é ridícula. Pô, ela é ridícula. Essa sinceramente... Poxa... Mas é assim. Quando é que o número natural é divisível por 5? Quando é que o número natural é divisível por 5? Vamos lá. Quando o número termina em zero, ou então, tá vendo? Ó? Ou então, quando ele termina em 5. Se ele terminar em 5, ou ele terminar em zero, se ele terminar em 5, ou ele terminar em zero, o número é divisível por 5. Isso é muito simples de você entender. Você quer ver uma coisa? Porque isso é uma coisa óbvia demais. Quer ver? Ó. Mais óbvio que isso, eu não coloco. Quem são os múltiplos de 5? 5 vezes 0, 5 vezes 1. 5 vezes 2, 5 vezes 3, 5 vezes 4. 5 vezes 5, 5 vezes 6, por aí vai. Observe todos esses números. Ou acaba em 0, ou acaba em 5. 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 Não precisa nem explicar. Essa é tranquila, não tem muita dificuldade. Ah, professor, o senhor vai até a regrinha do 15, vou. Ah, é muita coisa para eu memorizar. É interessante. Desde que o mundo é mundo e quem estuda isso consegue memorizar a regrinha do 2, do 3, do 4, do 5, do 6, do 7, do 8, do 9, do 10, do 11, do 12, do 15. Você vai ser a primeira pessoa que não vai conseguir, porque são muitas regrinhas. É complicado você dizer isso, que são muitas regras, mas todo mundo que se esforçou conseguiu. Pô, pensa um pouco, pô. Agora, a regrinha do 6. Essa é interessante a gente parar. Essa eu vou ter que botar exemplos. A do 4 e do 5, não. A do 4 e do 5 é fácil. É tranquilo. Não tem muita dificuldade. A do 6, não. A do 6 a gente vai parar um pouquinho. E aí a gente vai... Não sei se eu entro na 7. Eu estou doido para entrar na 7, cara. Mas eu não vou correr. Correr eu não vou, não. Mas não vou... Mas nem a pau eu vou correr, cara. Se não der, amanhã a gente entra na 7, cara. Pô, amanhã a gente entra na 7. Numa boa, cara. Numa boa. Vocês vão amar
a regrinha do 7 que eu vou mostrar para vocês, uma regrinha do 7. Vocês vão amar, cara, mas só se der tempo, tá bom? Só se der tempo. Eu não vou correr de maneira nenhuma, não. Quando é que o número... Página 69. 69? 69. Divisibilidade por 6. Sofia, presta atenção, Sofia. Presta atenção, Sofia. Presta atenção. Quando é que o número natural é divisível por 6? Quando é que o número natural é divisível por 6? Quando for divisível por 2 e por 3. Não precisa usar a palavra simultaneamente ou ao mesmo tempo. Poxa, a língua portuguesa é suficiente. Tem um i aí, é uma conjunção. O número tem que ser divisível por 2 e por 3. Quer que eu facilite? É errado fazer isso, mas eu vou facilitar, vai. Mas é medonho. Olha, o número tem que ser divisível ao mesmo tempo, simultaneamente, por 2 e também por 3. Pelo amor de Deus, precisa fazer isso. O número natural é divisível por 2, por 6, quando for divisível por 2 e por 3. Por 2 e por 3. Não precisa dessa redundância toda. Ah, tem que ser ao mesmo tempo, tem que ser simultaneamente, divisível por um e também pelo outro. Poxa, não precisa. Não tem necessidade. Resume, ó, o número natural é divisível por 6, quando for divisível por 2 e por 3. Pronto, já usou, tem que ser pelos dois. Então, vamos ver aqui agora. Vamos ver aqui agora. Sofia, fica comigo, Sofia, por favor. Isso. Ó. Ó. Se liga. Sofia, 2.328. Ele é divisível por 6. Pare. Não. Peraí. Respire. Respira. Isso. Para oxigenar os neurônios. Vamos ver primeiro se ele é divisível por 2. Vamos ver se ele é divisível por 2. Ele é par? É. Então, esse cara é divisível por 2. Não vou perder meu tempo. Agora, eu quero ver se ele é por 3. 2 mais 3, 5. 5 mais 2, 7. 7 mais 8, 15. 15 é divisível por 3? É, sim. Tabuada véia de guerra. Tabuada véia de guerra. Ora, se 2.328 é divisível por 2 e por 3, com certeza absoluta ele é divisível por 6. Tá aí, cara. Tem que ser por um e pelo outro. Não basta ser por um. Sofia, amada, amada do meu coração, preste atenção. Sofia, amada, dá uma olhada para cá, vai. Esse número, vamos ver se ele é divisível por 6. 1.552, vamos ver, vamos lá. Vamos ver se ele é divisível por 6. Presta atenção. Bom. Por 2 ele é, porque ele é par, ele termina em 2. Mas vamos ver se ele é por 3. Vamos ver se ele é por 3. 1 mais 5, 6. 6 mais 5, 11. 11 mais 2, 13. 13. Pô, mas 13 não é divisível por... Ih, cara, esse número não é divisível por 3. Logo, ele não vai ser por 6. Porque apesar dele ser divisível por 2, apesar dele ser divisível por 2, ele não é por 3. Ele não é por 3. Logo, com toda certeza, o resto desse número não é igual a zero. Ele não é divisível por 6. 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 Ele não é múltiplo de 6. Ele não é múltiplo de 6. Logo, o resto é diferente de zero. Não basta ser por um e não ser pelo outro. Tem que ser pelos dois. Regrinha dos 6. Tem que ser por um e também pelo outro. Já foi redundante ali.
Chegamos na regrinha do 7. Está curiosa de rever a regrinha do 7? Está curiosa? A regrinha do 7 só tem uma desvantagem, essa minha regrinha do 7. É que você precisa saber muito, muito a tabuada. O que nos dias de hoje, com a educação pós-neomoderníssima pedagogia, essa pós-neomoderníssima educação de hoje, diz que obrigar uma criança a aprender tabuada é errado, é prejudicial, vai amargurá-la, revoltá-la, traumatizá-la, para o resto da vida a criança ficará. Aí realmente fica complicado. Porque o que eu sei ensinar é ciências. Isso aqui não é aula de religião. Portanto, eu não sei o que é milagres. O que eu ensino é uma ciência. E ciência é trabalho árduo, disciplinado, sistemático. Então, se você souber tabuada, cara, você fica assim inatingível na velocidade da regrinha que eu vou ensinar para você. Caramba, Cristo Rei. Meu Deus do céu. Meu Deus. Mas tem que saber tabuada. Se não souber tabuada, e hoje é comum não saber tabuada, porque as escolas são contra. São contra. Faz mal para as crianças. Aí fica difícil para a gente. Difícil não, fica impossível. Fica impossível. Para mim, fica impossível. Fica absolutamente impossível. Eu vou começar ensinando para você a regrinha tradicional. Onde é que está essa regrinha tradicional? Sofia, presta atenção. Sofia, larga esse celular. Larga. Não pega mais nesse celular. Não pega. Você não está falando com sua mãe? Estivesse falando com sua mãe, tudo bem. Aí a gente tem que deixar, porque é alguma mensagem. Mas larga esse celular. Não quero mais ver você pegando esse celular. Viu? Sabe onde é que está a regrinha tradicional do 7? A regrinha tradicional do 7, sabe onde é que está? Está lá, ó. Página 69, questão R6. Página 69, questão R6. A brincadeira é a seguinte. Ó. Eu quero saber se 1904... Eu quero saber, Sofia, olha para cá. Eu quero saber se 1904 é divisível por 7, sem efetuar a divisão. Sem efetuar a divisão. Então, qual é a brincadeira? Eu vou na tradicional, na que quando eu vim para esse planeta, já existia ela, tá bom? Já existia. Eu vou à tradicional, tá bom, Fábio e Sérgio? Então, a brincadeira, Sofia, é a seguinte. Você vai pegar 1904 e vai separar o último algarismo da direita. Separe o último algarismo da direita com um traço. Separe com um traço. Separe com um traço. Separou? Pegue esse algarismo separado e multiplique pelo número 2. Quando é, professor Ayrton, que eu vou multiplicar pelo número 2? Já respondi. Quando é que eu vou multiplicar pelo número 2? Já respondi. Já respondi. Você vai multiplicar pelo número 2. Pronto, aqui, ó. Sempre o número 2. Seja quem estiver aqui, viu, Sofia? 0, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. 0, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Você multiplica pelo 2. 2 vezes 4, 8. Aí sabe o que é que você faz? Você vai pegar esse número 8 e subtrair do número que ficou à esquerda da separação. Que número que ficou à esquerda da separação? Aí você pega 190 menos 8. Vai dar 182. É só você fazer 182. Se 182, se o resultado da subtração der um número múltiplo de 7, se o resultado dessa subtração der um número múltiplo de 7, então o número apresentado também é. Deixa eu ver se é.
182 é múltiplo de 7? Não faço a mínima ideia. Não tenho calculadora na cabeça. Eu não sei quanto é se 182 é múltiplo de 7. E aí? E aí? Eu não sei se é, mas a regra diz isso. Aí sabe o que é que você faz? Você pega 182 e começa todo o processo de novo. Todo o processo de novo. Você começa todo o processo. Você entende por que eu não gosto do método tradicional, da regrinha tradicional? Então, lá vou eu. Separe o algarismo da direita. E vai multiplicar pelo número 2. Quando é, Sofia, que você vai multiplicar pelo número 2? Isso, sempre. Já fez, não foi subir de cabeça? Grande, amada, querida. 2 vezes 2, 4. Aí o que é que você faz? Você pega o número 18 e subtrai do resultado da multiplicação. Que número que deu? 14. 14 é múltiplo de 7? É. Então, 1904 também é múltiplo de 7. Olha aí, Fábio. Olha aí, Sérgio. Eu não gosto. Mas se você gosta, pô, fique à vontade, cara. Quem sou eu para mandar na sua cabeça? Não tenho um poder nem um desejo de mandar em você, cara. Gostou? Pô, legal, que beleza. Eu vou mostrar uma outra regrinha, tá bom? É essa que me incomoda muito. Porque eu preciso saber se foi eu realmente que descobri ou se eu descobri algo que já tinha sido descoberto há muito tempo. De repente, eu estou achando que eu fiz algo inédito. Na realidade, não fiz nada inédito. Alguém, só que eu não sei. Então, sempre que eu dou essa aula, eu peço isso. Gente, vocês aí que ficam mais no YouTube... Se bem que hoje eu fico muito no YouTube, cara. Mas eu fico no YouTube por uma questão, e os meus alunos aqui terminam ficando muito também no YouTube, no Google, para pesquisar a resolução. Maria Luísa, então, hoje, meu Deus do céu, é assim... Não é não, Maria Luísa? É incrível, cara. Viver hoje sem o Google seria praticamente impossível, não seria, não? Fala a verdade. Ai, é incrível isso, incrível. Se você realmente quer estudar de... Na veia, bota aqui que chega mais rápido aqui. Cara, tá fazendo 10 questões, resolveu 8, travou em 2. Maria Luísa já sabe, vai pro Google. Geralmente lá no Google, cara, geralmente no Google, sai alguma resposta que ilumina. Meu Deus, por que eu não pensei nisso? Não, Maria Luísa, tá na minha cara. Tudo bem, às vezes realmente acontece do Google, em vez de ajudar, termina piorando. Mas aí tudo bem, aí a gente entra. Mas hoje, um estudante viver sem Google, sem YouTube, não é que seria impossível, porque antigamente não existia nada disso, mas ficaria bem mais, voltaria para o que era. Voltaria a ser a dureza que era antigamente, né? Tá bom? Então, isso que eu no YouTube aqui agora, eu estou pedindo, olha, eu vou mostrar uma técnica agora que eu acho que eu descobri. Mas se alguém souber, por favor, é um imenso favor, tá bom? Então, eu vou fazer o seguinte, ó, 1904. Eu não vou nem apagar esse número aqui, ó. Só vou apagar isso aqui, ó, essa parte toda aqui agora, tá bom? Não se preocupe que essa regrinha está no seu livro, tá bom? E aí agora a gente vai falar da tabuada. Hoje... proibido, terminantemente proibido pelas pedagogas. Terminantemente proibido. Banido. Proibido. Escuta, a regrinha é a seguinte, você vai precisar de tabuada. 7 vezes 0, 7 vezes 1, 7 vezes 2, 7 vezes 3, 7 vezes 4, 7 vezes 5, 7 vezes 6, 7 vezes 7, 7 vezes 9, pô, sacanagem, olha. 7 vezes isso, vamos lá. Fiz tudo direitinho? 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Vamos lá? De 7 vezes 0 até 7 vezes 9. Então, vamos lá. 7 vezes 0.
7 vezes 1, 7 vezes 2, 14, 7 vezes 3, 21, 7 vezes 4, 28, 7 vezes 5, 35, 7 vezes 6, 42, 7 vezes 7, 49, 7 vezes 8, 56, 7 vezes 9, 63. 14, 21, 28, 35, 42, 49, 56, 63. Fica esperta. Tá atenta? Tá, não tá? Cadê o celular? Tá ali, né? Deixa ele ali, deixa ele ali. Fábio, Sérgio, Sofia, vem para cá. A brincadeira é a seguinte. Você não vai fazer nada daquilo que você fez. Você vai pegar o número e eliminar o último algarismo da direita. Elimine. Pega o lápis, se você puder fazer isso aí agora. Elimine o último algarismo da direita, o 4. Eliminou? Eliminou, né? Bom, quem foi que você eliminou? O 4. Você vem aqui agora e olha na tabuada do 7. Olha na tabuada do 7. Qual é o número que termina em 4? Você eliminou o 4. Você eliminou o 4. Qual é o número da tabuada do 7 que termina em 4? Qual é o número da tabuada do 7 que termina em 4? 14. Quem é que está à esquerda do 4? O 1. Aí você pega esse 1 e vem para cá, ó. Você vem para cá, ó. Pronto, aí faz 190 menos 1. 189. O que é que você faz? Vai eliminar o último da direita. Quem que você eliminou? O 9. Qual é o número da tabuada do 7 que termina em 9? 49. Qual é o número da tabuada do 7 que termina em 9? 49. Quem é que está à esquerda do 9? O 4. Você chega aqui e faz isso. 18 menos 4. Quanto é 18 menos 4? 14. 14 é divisível por 7, então 1904 também é. Vou pegar outro número. R$25.823. Se você quiser me acompanhar, você me acompanha aí agora, viu? Vamos lá, Sofia, presta atenção. Escreva aí, Sofia, no seu caderno, amada, amada. Escreva aí, R$25.823. Escreve aí, Sofia, para você me acompanhar. Fábio e Sérgio, pega o lápis, o papel e escreve. R$25.823. Vai. Larga essa passividade, arregaça as mangas e mete a mão na massa. 25 mil, escreve aí, 25.823. O que eu for fazendo, você me acompanha. O que eu for fazendo, você me acompanha. Pegue seu lápis e corte o último algarismo da direita. Corte, velho, passe o X. Agora, fica quietinho aí agora. Vem para cá. Você cortou o 3. Qual é o número da tabuada do 7 que termina em 3? 63, 63. Quem é que está à esquerda do 3? O 6, você vai pegar aí agora e fazer isso. Ó. 2.582 menos 6. 2.582 menos 6. 2.576. 2.576. 2.576. 2.576. Sofia, paixão da minha vida, corte o último algarismo da direita. Você cortou 6. Qual é o número da tabuada do 7 que termina em 6? 56. Quem está à esquerda do 6? O 5. Pega aí agora. Pega, pega seu lápis. E faz isso aqui. Isso. Está aqui. 252. Ok. 252. O que é que você faz? Corta o último da direita. Você cortou 2. Qual é o número da tabuada do 7 que termina em 2? Pô, tabuada, professor. 42. 42.
Quem está à esquerda? 2, o 4. Vem para cá, Sofia Amada. Já dá para a gente descobrir, já, não é, senhor? 21. 21, ele é divisível por 7, é sim por cada tabuada. Logo, 25.823 também é divisível por 7. Sérgio? Tudo bem, Sérgio, aí, garoto? Tá tudo bem. Sérgio, me ouve, não? Tô ouvindo. Fábio, tudo bem aí, Fábio? Eu não estou escutando o Sérgio. Então, o áudio caiu. Fábio, tá me ouvindo? Tudo bem, professor? O áudio caiu. Cara, o áudio já era. The Bluetooth device is ready to help. O áudio já era. Cara, já era. Não, voltou. Tá, vocês estão me escutando aí, Fábio, Sérgio? Me escuta? Sim, sim. Ah, sim, sim, sim. Sérgio, tudo bem aí, Sérgio? Tudo bem. Ah, sim. Jóia. Jóia. Quanto tempo a gente tem de aula? 10, 15? Pô, 7 minutos, sacanagem. Não, dá para fazer a saideira aqui, pô. Dá para fazer a saideira. 7 minutos dá para fazer a saideira. Maria Luísa tá travada aí já. Tá, já? Ótimo. Maria Luísa já tá me olhando ali. Pelo amor de Deus, me ajude aqui, professor. Então, vou passar a saideira. Inclusive para a senhorita também, viu, dona Sofia? E vocês vão me dizer se esse número é ou não divisível por 7. Tá bom? Vou pegar aqui o número na calculadora. Vocês vão saber daqui a pouco. Deixa eu só pegar ele aqui. Sei lá. Isso. Vamos jogar esse mesmo. Vamos lá. Sofia, começa aí, Sofia. Fábio. Sérgio. 1725. Fábio, Sérgio, Sofia. Fábio, Sérgio e Sofia. 1725. Eu quero saber se esse número é ou não divisível por 7. Faz a regrinha, se no final de tudo der um número divisível por 7, ele é. Se der um número que não é múltiplo por 7, esse cara também não é. Ele não é. Então, eu quero saber de Fábio, de Sérgio e de Sofia se 1725 é ou não. Está aqui a tabuada do 7. Aliás, eu estou aqui, mas de repente é até bom que eu fique na frente da tabuada, que é para, caso alguém não saiba tabuada, ser obrigado a aprender tabuada. Não é não? Ó. Sofia está dizendo que não é. Não sei, vamos ver se Sofia está certa. Vamos ver se Sofia está certa. Vamos ver. Corto 5. Qual é o número da tabuada do 7 que termina em 5? Quem está à esquerda do 5? 3. Aí Sofia chega aqui e faz isso. 169. Vamos lá. Corta aqui, amada Sofia, o 9. Aí vem para cá. Qual é o número da tabuada do 7 que termina em 9? 49. Quem é que está à esquerda do 9? O 4. Sofia vem para cá e faz. 4. 16 menos 4 dá 12. Aí Sofia pergunta, 12 é múltiplo de 7? Não.
Então, com toda certeza, 1.725 também não é múltiplo de 7. Pode fazer a divisão que o resto não será zero. O resto não será zero. Ah! Muito bem. Pessoal, estamos chegando já, 10 horas. Amanhã, 8 da manhã, a gente vai para a regrinha do 8, do 9, do 10, quem sabe até do 15. E vocês vão ter uma surpresa com essa regrinha. Eu não vou contar que surpresa essa, não. Além dela servir para o 7, você vai ver uma outra utilidade dela fantástica. Eu não vou dizer qual é, porque estou massageando sua curiosidade, deixando você doidinha de curiosidade. Mas aí amanhã eu explico. Tá bom? Então, eu vou agora trabalhar com minha amiga ali, matemática, ensino médio. Tá bom? E para quem não for ficar, até amanhã de manhã, 8 horas da manhã. Tá combinado? E à noite, tem uma aula de matemática básica lá do iniciozinho de tudo, De repente, começamos português ontem à noite, né? Annelise, eu não, né? Eu começando português, ai que maravilha. Vocês estavam perdidos se eu fosse ensinar português para vocês. Mas a Annelise começou ontem a turma de português, zerão mesmo lá, pegando na sua mão. E matemática é a segunda aula hoje à noite. Então, vocês quiserem assistir, é só na hora que eu jogar o link, né, no grupo, vocês aí acessem. 6 horas da tarde tem a aula de matemática básica. Não sei se, de repente, algumas pessoas ficam cansativo mesmo, ver tudo de novo. Tá bom, então? Para quem não for ficar comigo, até amanhã de manhã. Quem for ficar, aguenta só um pouquinho, que eu vou interromper aqui a live do YouTube, abro uma outra chamada e jogo no grupo. Tá joia? Então, ou até daqui a pouco, ou então até amanhã para vocês. Oi? Se tem vaga.